Rica, que hoje ela já gravou, já fez tudo, que não sei o quê. Ó, já gravei um vídeo pra mim, um pra ele. Que é? Não entendi. Oxi, que foi? Todo mundo gravou. Só que quando todo mundo tá aqui se matando de levar, criando pra casa, a gente tá deitada dormindo, não precisa nada. Tá de direto, não, fala diretamente que vamos embora aí. Mas já tá deitada, você escutou? É verdade, ó. Eu gravei um pra mim, um pra ele, um pra casa. Gravei verdade, você gravou, é verdade, né? O problema é seu. Mas é meu. Não, você tem que falar com ele, não você. Pois é, mas eu acho que é tecido. Você tá aqui pra gravar, né? Tá aqui pra gravar. Tá aqui pra gravar. Tá aqui pra gravar. Beijosa. Ficar o dia inteiro dormindo. O dia inteiro dormindo na minha orelha, ó. Desde Limeira, não vou contar a cara. Só falso. E eu já fico assim. Pensando numa vida fofoqueira. Quando você de Limeira? Veio só pra cá pra pegar conteúdo e pra levar lá pra Limeira, fofoqueira. Levar essa conteúdo pra Limeira aonde? Você não tem nenhum lugar lá. Pagou mais de fome, agora tá aí, aqui, ó. Ai, a notícia. Não podia ver esse lugar, agora tá aqui, ó. Né, mas daí a gente convive com a pessoa, e vê, né, que nada que aparece no Instagram. É falso. Diferente. Falso. Você tá ouvindo isso aí? Diferente. Mas o que aconteceu? Do nada. Não, eu tava gravando um vídeo com a Paola. Peraí, Paola, gravou um monte de vídeo, pai, pum, a Paola tá aqui falando. Não, gravei, que não sei o quê. Aí ela falou assim, todo mundo gravou, menos a folgada, que tá deitada o dia inteiro. Conteúdo meu não dá 10, seu pai. Então faz um pelo menos. Então faz um pelo menos. Você pode se matar, grava 10, me dá um meu. E faz um? Cadê? Faz um. Não tá fazendo nenhum, se um não dá 10. Você acha que, a Letícia tá preguiçosa? Não, só tá. Hoje ficou o dia inteiro deitada, né? Mas como e aí, ela Brenda, diz, que você eu acha? Que mando aqui. Não acho nada, é só. Então tem que ficar quietinha. E aí, o que, que você acha? Você ficou acha lá muito, é que ela fala muito. Como que é? Agora ela ficou quietinha também, né? É isso, tá incomodada. Jamais. Faz o seu corre, deixa eu. Eu já fiz. Faz, então vai, continua. Eu já fiz. Vai pra você me alcançar. Tem que fazer muito mais pra você me alcançar, vai. Sim. Mais. Já trabalhando, tô descansando agora. Você pede faz o seu. Você não fez nada hoje. Não fez nada hoje. Onde é que você chega? Onde eu tô, pai? Você chega de uma segurada, tá bom? Aí eu deixo você também deitar, descansar. Nossa senhora! Só que você tem que ralar que não ralei pra chegar onde eu cheguei. Você tá achando disso? E dorme um pouquinho. O que, que você acha? Tá bom? Aí a gente faz pra nós duas aqui, tá? Quem você acha que tá certa? Você tem que ralar bastante. Não sei, às vezes tá numa briga. Quem você acha que tá certo? Eu não sei de nada, se eu me prometeu, eu vou apanhar junto. Então... E aí, Juliana? Eu tô aqui só. Oxi, vocês estão de parasita aqui pra dar opinião, vi. E aí? Não sei, tem que chegar agora. E aí, Brenda? Dá sua opinião aí. Tá pegando luz pra porra aqui. Minha opinião? É. Ah, tá ligado, né? Fala aí. Tá ligado. E aí, carioca? Já falei pra minha parceira. Sussurro segue a música de nada. Já falei pra minha parceira. Não imito. Pra gente trampar. Ela cansou, foi dormir. Ixi, até ela falou que você foi dormir na hora de trampar, ó. Você não, ouviu, né? Tá vendo? Tá junto com ela, tá fechando junto, ó. Trampar, ela cansou pra dormir. É que eu trampei bastante. Tá ouvindo, né? Não, ela tá tirando na brincadeira. Eu tava trampando, essa daqui tava mexendo no celular. Engraçado que eu subi lá em cima, essa daqui foi atrás. Aí eu vou deitar um pouquinho também. Aí tô aí pagando de santa. E você tava deitado. Mas eu gravei o nosso conteúdo. Eu gravei o nosso conteúdo. Eu falei. Eu gravei o nosso conteúdo. Você aposta em quem? Eu não sou meu. Isso não foi nenhum. Então, infelizmente. Eu não sou meu. É briga de gente grande. Eu tô fora. E aí? Eu não saí do Rio pra vir me intrometer pra apanhar também. A Bidu tá igual um cachorro abandonado ali na janela, ó. Não, eu tô prestando atenção, né, no que tá acontecendo, mas eu acho assim, quanto mais a gente cresce, quanto mais trabalhar, mais cresce, então... Ih, a tropa da... Eita, tá pra tropa da... Independente de quanto tiver, quanto mais crescer, melhor, né? Quem será que tava dormindo o dia todo? Oi? Quem será que tava deitado o dia todo? Quem tava dormindo o dia todo? Deitada. Deitada? Quem tava deitado o dia todo? Dia todo não, deitei agora, quando eu comi. Cala a boca, não tô com você não, parceiro. Ele pediu minha opinião. É toda hora, é um folgado aí, ó. Não compra uma essência, não compra um carvão, vê os outros bolar um rocha e dá... senta aqui e pega a mangueira da mão dos outros. Você tá engasgado comigo aqui, ó, faz você tempo. Mas é de ser folgado, é pão duro. Você tá querendo arrumar problema comigo, por quê? Por que tá falando, você? Tá se intrometendo aí que eu tô deitada. Peço pra dar um pulo de seu narguinho, demorou, da próxima vez eu não peço tá mais. Tá falando com você?
tá todo mordidinho porque tomou um fora. De quem? Meu, que eu não quis te pegar. Mas se fosse. Mas se fosse. É, tá. Isso você não assume, isso ela não assume. Por que? Você ficou com ela mesmo? Toda hora. Ficou? Toda hora. Ela tocou no assunto? Toda hora. Ixi, então... Ih! Até as bichas pra falar assim, nossa, o cara é chato, mano. Ficava abraçando eu toda hora. Ele falou aqui que vocês ficaram e tá escondendo. Você ficou com ele? Puxa na câmera, vê se acha. A câmera pegaria a parte da sinuca? Pega lá. Um beijinho? Um selinho? Um selinho? Um selinho? Foi beijo? Você que mandou um beijo. Não foi. Gente, era treta, mas a gente descobriu que nem sabia. Foi beijo mesmo. Não, isso daí foi quando o primeiro dia que eu cheguei, que ele tava atrás de mim que não cachorro. Não era por causa do vídeo. Nada a ver. É. Eita! Ainda bem que você não foi Cornélia, que você não tava aqui ainda. Era só pra conseguir o que eu queria, meu. Deixa eu mandar as mensagens dele. Por que você não me responde? Por que você não falou comigo? Ah, sai daí, eu ó. Provou um pedacinho que já ficou louco. Não é olhado. Ah, deixa eu ver se eu acho aqui. O que você acha? Você... Nossa, ele mandou bem. O pau tá quebrando. É briga de gente branca, Dana. Eu sou preto. Não me intrometa, Dana. Até a Andrade ficou quieto. Vai, Andrade. O que eu tinha pra falar, eu já falei. Vai. Agora já foi outra coisa que eu tô gostando de escutar. Se eu se soltar, eu vou soltar também. Então eu não solto, eu vou soltar. Tô, já até pensei que eu tô olhando pro lado do outro. A gente aqui, ó, olhando pra ele. Tá, porque a câmera aqui, ó, tá pegando certinho. Tá olhando pra mim, por quê? Assim tá foda, enquanto mais joga. Mexe, mais merda sai do ventilador. Mais mexe, mais fede. Por isso que agora eu tô bem quietinha. Porque se mexer com você fica fedendo? Tá bem, tá bem. Pode pegar a fiada, que eu vou ficar na minha, né? Esse assunto aqui eu não tenho mais nada a ver. Meu, tô sentindo. Peraí, velho, vocês estão falando de quê? Estou voando agora. Mas essa é meu. Cai de paraquedas. Gente, mas sem brigas. Certo? Sem discursões aí. Cada um no seu foco, cada um no seu foco. Família, muito unido. Vamos trabalhar. Como que é, José? Isso. Então, você deu um botão. Quando você acabar. O vídeo sobe lá em cima. Tem, pra quê? Pra então que você quer que eles sobem então lá? Vocês, fica, vocês dormem aqui fora hoje. Eu peço que vocês dormem lá, se vocês não limpar o quarto hoje. Você não limpou nada os também, três. Tá falando que... Vai limpou ver. Sim, vai lá ver. Vai lá limpou ver. Sim. Vai lá ver. Pior que ele limpou. Vamos. Já sobe lá o bonde do quarto do Cebozinha. Aqui, mentira que eu peguei a vassoura e já tem o lixo lá no canto, valeu? Então sobe lá pra terminar com ele. Ele desceu com o balde de coisa. Sim, mas eu tinha limpado o lixo já. Eita! Que isso? Não, quero ver o horário. A gente tá mostrando na cabeça. Não, tá doido? É um joguinho, olha lá. Mostra aí, pessoal, vê, ó. É, negócio faltou aí. A gente vai ver o que vai ser. Daqui a pouco o pessoal tá tudo junto aí, todo mundo daquele jeito. E vambora. Volta, carioca! Volta! É isso aí, família. E esse foi mais um vídeo! Yeah. Yeah. Yeah.